Isso, é de bang não, morto. Boa. A bomba foi ativada. Noventa. Ainda bem que esse cara me salvou, filho. Caralho, Soneca, não pegou não, mano. Porra! Luvessa. Jogatinho, pô. CF já saiu do caminho há muito tempo. Porra, filho, tem dúvida ainda? É arma de touro, de trompeta, de guitarra, de gato. Pô, toda, filho. É foda, só 28. Pelo menos isso é fácil, pô. Igor W-I-L-L. Igor Will. Mano, 50, cara. Mata, cara. Tático aqui não dá não, filho. Quem me dera, filho. Você é um animal da vida. Que ganha 2 mil por dia com live aí. Mano, o cara não pega, o cara costa logo, cara. E aí, Clipe? Salve, mano. Pô, os caras é muito burrinho no ouro, viado. É muito lento e burrinho, tá ligado? Isso, é o Goku, ó. Vai teleportar no mapa. Aí. Caiu da sala. Foda, filho. Foda. Quando você escuta o cara perto de outros, começa a atirar pra matar ele primeiro. Cara, raras exceções eu abro atirando, tá ligado? Mesma coisa, tipo assim, eu tô, por exemplo, aqui. Eu tô ouvindo o cara ruxar corredor. Aí eu já abro assim, tá ligado? Tipo,
Tem suas exceções pra fazer isso. Bora, cara, caralho. Dois kills, eu vou perder ainda, velho. Quem foi o inútil que é isso, cara? 9-9, cara. Pô, 23 kills, velho. 23 kills, mano. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Se puder deixar o like também, só agradece. Valeu por seguir na Twitch, Yurenex. Pô, o cara passou depois. Acho difícil, cara. Bobear. Ué, velho, o time é muito nilba, velho. É isso. Ah, não vou lá não. Oxi, oxi. Meia pica. Vamos não acertar esse cara, velho. Falou um pouco, mas foi muita merda. O Cross tem as melhores. Ah, falou muito mesmo. A skin do jogo é foda, filho. Skin do Crosshairs se resume a touro que atira, gato que atira, guitarra, trompete, luva de gato, cenoura. É, falou muita merda. Foda.